Oi, crianças! Tudo bem com vocês, meus amores? Eu espero que esteja tudo muito bem com todos vocês, viu? De coração. Bora, meus amores! Tem uns vídeos de, um vídeo de comprinhas da Natura e umas coisinhas aí. Eu espero que vocês gostem, tá bom? É para compartilhar, tá? E releve aquela baguncinha ali em cima da cama, porque eu ainda vou guardar umas coisinhas ali, tá bom? Então, bora, meus amores, vamos ver o que tem da Natura. Depois aqui eu mostro depois. Vamos lá. Da Natura, eu comprei esse Todo Dia sabonete íntimo, é o rosinha. Eu gosto mais do verdinho, mas eu compro aquele que tá na promoção. Então, esse aqui é que tava na promoção, é o sabonete íntimo que eu sou apaixonada por ele. Já mostrei para vocês vários aí em vídeos de acabados, né, meus amores? Então tá aqui, ó. Ele é assim, muito cheiroso, um sabonete que ele é bem delicado, sabe? Eu tô apaixonada. Já tô com um verdinho lá em uso, se não me engano, acho que é ele. E comprei esse aqui porque de vez em quando ele entra, tem campanhas que ele entra na promoção. Aí eu aproveito, tá? Então comprei. Não sei se eu deixo assim. Acho que vou deixar assim para vocês ir vendo lá, tá? Comprei esse Luminar Cabelos Secos. Esse é o condicionador, tá, gente? Porque eu já tenho shampoo e o condicionador eu não tinha. Então eu comprei o condicionador da linha Lumina para cabelos secos, tá? Muito boa essa linha, gente. Eu tô apaixonada por ela. Eu gosto também, tem a linha. Eu esqueci o nome, na Plante, acho que é Plante. E eu gosto muito também, tá, gente? Tô amando os produtos para cabelo da Natura, muito bom. E essa linha é maravilhosa. Bora lá. Eu comprei um combo, deixa eu mostrar para vocês. Eu acho que tá balançando aí. Eu espero que. Vamos ver aí, né, meus amores? Tá mexendo aí, mas tudo bem, né, meninas? Eu comprei um combo que ele é assim, ó. Ele vem o perfume, é assim, ó. Ele vem a colônia, vem o sabonete e o creme para as mãos de Copaíba, gente. Ele tava nessa, acho que é a campanha 12, eu não sei. Eu não tô lembrada agora, tá? Então, eu vou mostrar para vocês que eu comprei pro meu esposo, tá, meninas? Eu vou deixar no saquinho, mas eu vou até tirar, porque senão vocês não vê direito, né? Tirar o papelzinho, que não tem problema nenhum, tá, gente? Ó, a caixinha é muito linda, né, gente? Isso aqui é a colônia. Vou mostrar a colônia pra vocês. Gente, eu adoro essa linha de caixa bem firme pra abrir. Deixa eu mostrar pra vocês como ele é assim, tá, gente? A caixinha é linda demais. Olha como que é lindo esse produto, gente, de Copaíba. Não é sempre que eu vejo nas revistas essa colônia aqui, Copaíba. Então eu comprei pro meu esposo, tá, meninas? E o cheiro é maravilhoso. Gente, eu tô. Nossa, ele é maravilhoso. Deixa eu ver se eu. Ah, agora que. Nossa, gente, ele é bem fresquinho. O que eu vejo nele. Ai, eu passei aqui na mão, ó. O que eu vejo nele é você pegar assim a folha do limão e dar espremer a folha do limão, sabe? Com algumas ervas. Eu achei ele bem herbal, sabe? E a evidência do limão aqui é bem grande, da folha amassada do limão. É o que eu sinto, é o que ficou pra mim dessa colônia. Eu acho que meu marido vai gostar bastante. Ele é muito fresco, gente. Para usar em tempos quentes, verão, isso aqui é maravilhoso, sabe? Maravilhoso. Aquele tomar aquele banho no verão, nossa, fica muito gostoso, muito refrescante. Então eu comprei a colônia. Vem o creme para as mãos também, tá, meninas? Olha que gracinha, gente. Ele é assim, ó. O creme para as mãos de Copaíba. A hidratação é maravilhosa, né, gente? A gente sabe que Copaíba é muito hidratante, né? E eu vou fazer assim porque acho que tá de ponta cabeça, ó. Muito lindo. Então vem o creme para as mãos. Deixa eu ir rápido, né, gente? Senão o vídeo fica longo, tá? Que é o combo e vem um sabonete de Copaíba também, tá? Não vou abrir, né? Porque senão fica ruim. E esse é dele. Então eu comprei esse combinho aí
tá? Pra dar pra ele aí. Eu achei bem, eu acho que ele vai gostar bastante. Então, vamos continuar, né, gente? Comprei outro pra repor, tá, meninas? Eu comprei para repor, tá? Que é o shampoo de patauá, o refil, porque eu tenho o vidrinho, né? Eu comprei o shampoo de patauá, eu tô adorando, sabe, gente? Ele é muito bom para fortalecimento, pro crescimento dos cabelos. E o cheiro desse produto é maravilhoso. E comprei também o condicionador, tá? Tava em promoção também, então antes que o meu acaba e tava em promoção, eu comprei o Ecos Patauá, tá? Gosto muito mesmo, adoro. Recebi, eu não sei, acho que caiu aqui, eu nem tô vendo aqui, mas vamos deixar por último porque eu não tô enxergando ele aqui, tá, meninas? Não sei se caiu no chão. Então, bora lá. Mas eu recebi a amostrinha desse homem Emocione. Eu me apaixonei, eu gostei muito, não sei onde foi parar. Ah, tá aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Eu achei, ó. Homem Emocione. Gente, ele tem um cheirinho muito gostoso. Eu tô passando aqui mais no pulso aqui. Nossa, ele é uma delícia. Gente, uma delícia. Esse aqui eu vou comprar também. Esse é um perfume, que é o próximo perfume aí que eu vou comprar. Eu acho que... eu gostei tanto até pra mim usar, tá, gente? Porque eu gosto de perfume masculino também, tá, gente? E esse aqui me encantei demais, o Homem Emocione, já um que tá na minha lista de comprinhas aí, tá? Adorei. Comprei 3 batons lançamentos, porque a doida do batom, agora a gente não pode passar pra sair, mas pra ficar em casa pode, né, gente? Então esse é o batom Matte Power, ó, Matte Power, aquele batom novo, lançamento da Natura Una. Eu comprei essa cor aqui, que é o Rosé 4M, ó, Rosé 4M, ele é assim, gente, ó, ele vem nessa embalagem assim, que não é um preto, é um roxo bem escuro, tá, meninas? A embalagem é um roxo, gente, olha que coisa linda, olha isso, meus amores, olha a cor desse batom, gente, é isso aí que vocês estão vendo mesmo, ó, é essa cor mesmo, ó, Rosé 4M. Eu vou fazer um swatch aqui, porque eu ainda não tirei foto, tá, meninas? Ó, é esse aqui que vocês estão vendo, ó. É isso aí mesmo, desculpa as manchinhas, mas dá pra vocês verem bem. E eu vou bater foto, colocar lá no Insta, tá, meninas? E Natura Una, esse é o Rosé 4M que vem nessa caixinha, esse que é um mate super confortável, né? Batom mate, mas ele é confortável, tá, meninas? E tava em promoção de lançamento, acho que era 32 ou 39, uma coisa assim. Comprei esse aqui, que é outro, tá? Esse aqui já é o laranja número 1. Laranja número 1. Gente, que batom lindo é esse pro verão, meus amores! No verão, que batom lindo! Olha isso, meninas. Olha esse batom para tudo, Brasil. Olha que coisa linda. Ele é um laranjão mesmo, tá, gente? Ó, ele é aquele laranja para você usar no verão. A hora que você quiser, né, gente? Não tem que usar só no verão, não. Eu não sou dessas aí. Eu uso a hora que eu gosto, tá? Que eu quero usar. Olha que coisa linda, gente, olha. É esse laranja aí que vocês estão vendo, tá bem fiel, tá, ó, tá bem fiel a cor. Lindo, gente, já tô apaixonada e assim que acabar esse Covid aí, né, gente, esse vírus aí, né, que tá acabando com a gente, eu quero, comprei esses dois, eu quero fazer botox no meu, na minha boca, tá? Então, assim que acabar, eu já vou estar fazendo umas coisas aí que eu quero. Mas aí eu venho falar com vocês, a gente vai, né, quem sabe, veio mostrar para poder estimular outras pessoas, sei lá, para quem, para ver que a gente ainda tem condições, assim, de ajudar em alguma coisa, né, gente, para melhorar o que a gente não tá feliz. E então, a minha boca é uma boca, assim, muito, muito fina, né, e eu quero fazer. Aí, se eu fizer, eu venho mostrar, não, eu venho compartilhar com vocês. Mas assim que acabar essa pandemia, tá, gente? Bora lá. E o batom, comprei mais um. Uiá! Foram três, tá, meninas? Ó, o três desse Matte Power. Esse aqui é o Violeta 6M. Deixa eu fazer assim.
O Violeta 6M, ele é assim, tá? A embalagem todos são iguais, né, gente? Mas muito bonita, ó. Ele tem essa parte aqui meio rosê, ó, muito bonito. Os três são iguais. E esse é o Violeta, gente. Olha que batom é esse. Para tudo, meninas do céu. Olha esse batom. Essa cor que vocês estão vendo mesmo, tá bem fiel, tá, meninas? A luz tá ótima hoje, que bom, né? Deixa eu fazer assim para mostrar, ó. É esse aqui que vocês estão vendo. Olha que lindo, meninas. Ó, é isso aí, ó. Bateu as três cores: rosê, o laranja e o violeta, tá, gente? Eu tô apaixonada por ele e eu já quero usar, já tô louca pra usar, mesmo pra ficar em casa, não tem problema nenhum, gente. Importante é a gente tá aí usando, ó. Então foram os três, tá, meninas? Bora continuar. Comprei dois lápis que tava em promoção também da. Deixa eu ver aqui a validade desse aqui. Eu não sei. Dezembro de 21. E esse aqui é março de 23. Tá, gente? Dezembro de 21 e março de 23. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, ele é assim: um é dezembro, o outro é março de 23. Não sei por que que veio, que eu comprei na mesma campanha. Não sei por cargas d'água que veio os dois com a data diferente de validade, tá? Depois eu vou até perguntar pra minha. Pra que vende pra mim lá na Natura, tá? Então esse aqui é preto, tá, meninas? É um lápis bem pigmentado. Olha isso aqui, meninas. Olha o lápis, que pigmentação que tem esse lápis aqui. Perfeita, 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 tá, meninas? E vamos lá, bora, bora, vem nessa caixinha, mas eu quero perguntar isso, porque se é o mesmo lápis, né? E esse é o marrom, meninas, ó, esse é o marrom, olha que lindo, esse é o marrom, que é essa tampinha rosê, né? Muito linda a embalagem deles, né, gente? E esse é o marrom, vamos ver a pigmentação do marrom aí, deixa eu pôr aqui do lado do preto, olha aqui, meninas, olha que bonito, olha como é forte, ó, preto e o marrom, tá, meus amores? Então, tá aí pra vocês verem. Então, bora lá, ó, tá? Então, veio os dois, uma caixinha diferente da outra. Não sei se é normal isso, mas eu vou perguntar, porque fiquei meio assim. Um vem de 21 e esse vai vencer em 23, sendo que é o mesmo lápis da campanha, tá, gente? Achei meio estranho, mas eu vou perguntar a ela, tá? Então, bora lá, meus amores. Ah, eu comprei também, depois tem mais alguma coisa, esse daqui que é folheado. É um folheado bem de qualidade, tá, gente? Bastante qualidade. Ela me colocou nesse saquinho. Eu comprei esse anelzinho que é folheado, um folheado bem bacana, ó, com Nossa Senhora. Achei bem bonitinho, ó. Eu vou tirar esse grandão aqui, porque senão não dá pra ver, ó. Ele é assim. Bem fofinho, tá vendo, gente? Eu gostei muito. Esse aqui é o que eu tô usando hoje. Esse anel é a Biju da Vez, ó. Esse anelzão bem delicado, só que não. E comprei esse brinquinho aqui que eu achei a coisa mais fofa. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Olha, e eu vou querer fazer. Eu quero que ela faça o anel igual, tá? Olha que lindo, meninas. Olha que bonitinho. Achei muito bonito, ó. Ele é todo de pedrinha. E os dois, comprei lá, tá? Então, esses dois aqui. E no mercado e tal, eu comprei esse chinelo. Eu fiz a caixa, gente. Esse vídeo vai. A caixa da Avon, da abertura da Avon, vai antes desse vídeo aqui. E eu falei na caixa da Avon que eu pedi três vezes esse chinelo pro meu marido. Não vinha, não veio nessa abertura da caixa, campanha, acho que 12, se não me engano, ou 13. Acho que é 13. E eu encontrei no mercado o mesmo chinelo que tava na Avon, tá, gente? Mesmo preço também, tá? Então, a hora que eu encontrei, hoje eu fui no mercado, quando eu vi, eu peguei. E é preto do jeito que ele queria. E eu não me lembro muito bem o preço, gente, que eu paguei junto com a compra. Então, assim, eu encontrei no mercado, porque se eu fosse depender da Avon para ter o chinelo, ele ia ficar esperando muito, tá? Então, foi muito bacana, fiquei muito feliz quando eu vi no mercado, porque veio o tênis e eu comprei o tênis e o chinelo para ele. E eu fiquei muito feliz quando eu vi no mercado o chinelo do jeito que ele queria. Nossa, fiquei muito feliz. Aí eu comprei. Essa marca Cartago é muito boa, meninas.
Aí comprei para os meus dois filhos, eu não sei qual vai ficar com qual. Eu comprei o azul, que esse aqui ele é da Rider. Eles adoram os chinelos assim, meninas. Olha, eles gostam muito de chinelo desse jeito aqui. Eu comprei o azul. Aí eles que vão ver aí qual que vai ficar com qual, né? Comprei, fiz uma comprinha aí para os homens da casa. E comprei o preto, que eu também achei lindo com esse verde no fundo. Eu achei muito bonito, ó. Bem fashion, 41, 42, os dois, o mesmo tamanho. E eu achei lindo, gente. Olha como tá bonito o design da Rider. Eu comprei no mercado, meninas, ó. O azul e o preto, ó. Gostei bastante da proposta do chinelo. Achei bem bacana, bem moderno, né? Então, meus amores, essas foram as comprinhas. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Ó, um grande beijo no coração de vocês. Fiquem com Deus e a gente vai se vendo aí com certeza. Um grande beijo, viu? Tchau!